Odeio o Twitter. Uou, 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 pera, você tá usando óculos? É, eu tirei as lentes hoje de manhã. O quê? Lentes? O que mais tá escondendo de mim, hein? Eu não tô escondendo nada, eu achei que você soubesse. Eu não acredito no que eu tô ouvindo, nossa amizade é falsa. Onde você vai? Eu vou pra minha mãe, eu não sei quando eu vou voltar. Não! Se divirta com os seus óculos, sua míope falsa. Muggle, por favor. Ai.